Salve, meus amigos traders, JR na área mais uma vez. Bora para mais um vidinho aqui, né? Bom, levei stop. Como é dúvida de muita gente ainda me perguntando, levei stop. Que devo fazer, né? Então, primeiramente eu queria falar aí para a galera tá perguntando ainda sobre a corretora, né? Corretora é a Primus, galera. Olha aqui em cima, ó. Primus, FX Primus, nome da corretora, tá ok? Como eu venho falando aí, swap free. Criando sua conta pelo link abaixo aqui, que está abaixo do vídeo, você vai ter o swap free para todas as paridades para sempre, ok? Não precisa pedir lá na corretora, criar a conta e ir lá pedir. Galera tá achando que tem que ir lá pedir. Não. Tá automático o meu link aqui. Criou aqui, já pode começar a operar e tal, já é swap free, tá ok? Então clicou no link abaixo, preencheu o pré-cadastro, beleza. Que vai abrir a página aqui do lado, pré-cadastro. Aí depois você vai lá na sua área do cliente, na Primus, loga lá, preenche o seu perfil, clica lá em perfil, acaba de preencher lá o seu endereço, cara, porque é com aquele endereço que eles vão comparar o comprovante de residência que você vai enviar, tá ok? Tem muita gente ficando incompleta aí, galera já criou conta já faz mais de 2, 3 dias e tá aguardando ainda aí, entendeu? Então tá errado, você enviou um documento errado, tá ok? Se você criou conta e tá nesse pé aí, tá aguardando, entre em contato comigo, cara, que eu vou dar um jeito de aprovar a sua conta aí na hora com o meu gerente de contas aqui. Porque a galera tá achando que é a corretora que tá embaçando, entendeu? E não é. É você que enviou algum documento errado. Como a corretora é muito séria, eles são bem exigentes com os documentos. Se você enviar uma foto com um cantinho da sua identidade cortada, não aparecendo na foto, já era, eles reprovam, entendeu? Tem que aparecer os quatro cantos do documento. Na câmera aí, na foto, tanto comprovando a residência quanto a identidade. Se aparecer um canto cortado, já era, reprova, tá ok? Então entre em contato comigo aqui pelo Facebook, que eu vou passar o WhatsApp do meu gerente de conta. Se você quiser mandar direto para ele pelo WhatsApp, que ele aprova na hora aí a sua conta, entendeu? Porque, cara, é no máximo um dia que aprova isso daí. Se você já criou sua conta há mais de um dia e não aprovou, tá errado, alguma coisa está errada. Entre em contato comigo aí. Que eu vou te ajudar a aprovar essa conta para você já começar a operar. Show de bola? E é isso aí, cara. Vamos falar um pouco aqui do gráfico. Que levamos um stop aqui, ó, que a gente sempre fala aí, ó. Início de semana, né, ó, tá vendo, ó? Tava vindo essa pernadinha de baixa, né? Beleza, né? Onde era a nossa compra aqui, ó? Nossa compra era aqui em cima, porque ó, canal de referência, zona neutra, rompeu? Eu queria pegar esse movimento, mas não foi isso que aconteceu, ó. Acabei de entrar, ele já veio e pegou meu stop aqui, ó, de 1.500 pontos, mais ou menos ali, ó. Pum! Pegou meu stop. Aí eu vou espernear, vou xingar o gráfico, vou parar de operar. Não, cara, você não pode fazer nada disso. Você tem que já engatilhar a sua próxima entrada. Se ele pegou meu stop aqui, ó, beleza. Se ele voltasse aqui para cima, seria uma compra ali em cima, concorda? Porque, ó, um nível, dois nível. Se você não tá seguro em comprar aqui de novo por causa dessa sua compra, compra nos 50. Rompendo 50. Tá ok? Mas beleza, olha onde ele veio, ó. Aí eu já tracei aqui embaixo os 50% desse canal, né? Porque quando a gente sai no stop assim, lembra da costurada? A gente já não pode sair já carcando venda. Pum, sair já carca uma venda. Não, tem que esperar ele romper o próximo nível. Qual que é a próxima entrada? Aqui, qual que é a próxima? Aqui, a próxima. Nos 50, a próxima. Aqui, a próxima. Você entendeu? Então eu sempre pego a próxima. Se ele me tirou aqui no stop, a minha próxima seria aqui, ó. Eu aguardei, ó. Tal. Beleza, rompeu. Aqui ele rompeu. Rompeu, stop lá em cima. Stop dois níveis acima. Andou contra aí a nossa posição, né? Ó, ficou um tempinho negativo. E depois ele veio. Aqui para baixo eu tirei o risco da operação, deixei no 0 a 0 e deixei rolar. Coloquei o meu TP aqui, cara. Ó, por que ali? Tá vendo esses riscos amarelos? São o meu macro lá em semanal. Tá ok? Tá vendo aqui, ó? Peguei fundo. E topo aqui, ó, onde o preço segurou bem aqui, tá vendo, ó? Então, beleza, essa expansão para mim aqui em semanal. Eu pego em semanal quando eu não encontro uma expansão legal em D1, tá ok? Aí eu vou lá para semanal. Eu não achei muito bacana aqui um topo e um fundo aqui em diário. Aí eu fui lá em semanal. Show de bola? Então, beleza, vamos lá no M15, lá onde a gente tava. Pô, nossa, Juninho, ele caiu mais, cara. Por que que você não ficou? Cara, aquele negócio, velho. Você nunca vai conseguir pegar tudo que o gráfico mostra aí, né? Então a gente tem que ter uma entrada e uma saída bacana aí, uma saída digna. Então aqui, ó,
Ó, deu 1.580, 1.500 e poucos pontos aí, ó. 1.540 pontos, mais ou menos. Então, ó, maravilha. A gente já conseguiu recuperar esse stop, entendeu? Fazia tempo que não levava um stopzinho aqui na semana, mas enfim. Olha só, essas bulls da semana são muito bacanas, né, cara? Mas se você tomar um stop, ó, vira a mão na mão contrária, seguindo as regras da costurada, que nem eu falei, ó, o próximo ponto seria os 50% abaixo. E maravilha, ó. Eu coloquei aqui porque era um suporte lá em semanal. Porque muito provavelmente já aconteceu várias vezes, né, comigo aqui, dele bater nesses suportes fortes lá em semanal e já reverter, entendeu? Então, são ótimas saídas aí, ó. Putz, grilo, Juninho, ó. 600 pontos, cara. Ah, beleza, cara. Show de bola. Vou reclamar? Nem a pau vou reclamar, porque foi um belo de um trade aí, de uma costurada. Então, aqui a gente ficou 0 a 0. Daria para entrar de novo aqui? Daria, no próximo nível abaixo, no 50 aqui, ó. Mas já encerrei a semana, então bora para a próxima aqui para me mostrar algumas operaçõezinhas só. Eurodólar. Essa, a outra foi a AUD USD, né? Deixa eu colocar para M15 aqui. Tirar aqui o puxador. Aqui, beleza. Então vamos lá. Ó, de novo aqui também, né? Ó, canal de referência dessa pernadinha de baixo, ó, referência, zona neutra. Rompendo zona neutra, eu queria a compra, certo? E olha as duas velas fortes que fez, ó. Pô, isso aqui me instigou para entrar nessa compra, né, cara? Beleza, entrei comprado. Ó, comportamento, ó. O trade andou contra aí, ó, 700 e poucos pontos. Tá vendo? Não faz nada, cara. Meu stop tava aqui embaixo, ó, dois níveis, ó. Um nível, dois níveis. Stop aqui embaixo, show? Aí ele veio. Essa pernadinha para cima aqui, cara, ó, já me deu a condição de tirar o risco. Tirei o risco da operação, ele voltou me tirando, ó. Pau, me tirou. Onde eu entro agora de novo? Cara, se eu tivesse entrado nessa de novo, daria boa. Porque, ó, se você saiu do trade, você volta lá para H1, né? Dá uma olhada lá nos seus estudos. Pô, saí aqui, né? Você vai considerar esse rompimentozinho aqui como canal de referência? Vou. Então, beleza. Canal de referência, zona neutra. A gente já tá em alta aqui, né? Deu para entender, né? Referência, zona neutra. Pum, a venda deu aqui, ó. Stop, um nível, dois níveis. Stop lá em cima. Ó, já era para estar com 2.000 pontos nessa ordem aí. Eurodólar para cair é coisa de louco, né? 80% do tempo ele só cai. Mas enfim, tá vendo aí? Muito provavelmente que ele tá vindo buscar aqui, ó. Então, por isso que eu falo, ó, que são belos alvos aí, ó. Essas expansões em diário, em semanal. Ó, tá vindo com tudo, ó. Tendência forte no nosso indicadorzinho, ó. Nosso indicadorzinho, pra quem tá perguntando ainda, é o MTF Trend Bar. Me chama no Face que tá na descrição do vídeo que eu envio pra você via inbox lá, que é mais fácil pra mim, tá ok? Olha, tá caindo, ó. Então, aqui já desconfigurou um pouco os canais aqui, ó. Eu tava mais ou menos aqui. Mas, enfim, aqui nós pegamos 0 a 0 e não entramos mais, né? Então, vamos ver uma aqui. GBP USD. Maravilha também, ó. Essa aqui deu a boa da semana e foi embora. Porque, ó, olha isso, cara, como que respeita os meus canais, ó. Nossa! Então, acho que esse canal aqui eu tracei daqui lá em H1, né? Peguei aqui em cima esse canal. Se você olhar aqui em H1, ó, é aqui. Eu peguei ele aqui, cara, ó. Aqui ele tava meio ruim, esticado, né? Pra mim pegar um canal, eu peguei aqui, ó. Fundo, tem uma risca vermelha embaixo dessa branca, tá? Fundo e topo. Ah, tá curtinho, Juninho. Cara, é o que o preço tá me dando, velho. Quantos pontos que tem que ter essa média aí, Juninho? A média de canais aí. Cara, não tem, velho. Não tem a quantidade de pontos. Tem que ver o que o preço tá te dando. Entendeu? O que o preço me deu, eu ponho ali. Eu traço aqui, né? Eu só olho os pontos para entrar na operação, para ver quanto vai pôr de lote, para fazer aquele gerenciamento saudável. Show? Então, ó, como ele tava na pernada de baixo aqui, ó. Um nível, dois níveis. Rompendo aqui era compra, ó. Entendeu? Mas olha, velho, ele testou três vezes ali, cara, ó. Uma, duas, três vezes e já voltou. Testou essa terceira vez, cara, falou, não tá conseguindo romper. Beleza. Então eu já tava com o meu 50% traçado aqui, ó, porque aqui era meu canal de referência, certo? Certo. Então qual que é a minha entrada? Seguindo tendência. Ele foi lá na zona neutra pegar fôlego. E volto para voltar a cair. Então a gente pode entrar no 50% do canal de referência, onde a gente consegue baratear um pouco o stop. Stopzinho aqui, ó, 1.300 pontos. Pô, é GBPUSD, cara, é paulada mesmo, mas enfim. Stopzinho ali em cima, ó. Show.
Entrada na retomada de tendência, né? Ó, retomada desse movimento. Foi exatamente o que aconteceu. Então, ó, entrei, olha o comportamento. Pô, difícil, assim, acontece dele já entrar na operação e ele já ir embora, a seu favor, né? Mas muitas vezes não vai acontecer, cara. Você vai ter que aguardar aí, ó. Paciência, ó. Ficou 700 pontos negativo, tal, dançando aqui em cima, ó. Não consegui remover o risco da operação, ó. Fui remover mais aqui para baixo, porque ele tava nesse sobe e desce forte, não consegui. Mais aqui para cá eu consegui remover o risco. Deixei no 0 a 0. Por que que você saiu aqui, cara? Ó, ele desceu mais ainda. Mas por que que você saiu ali? Pô, também, ó. É lá em semanal também, ó. Tá vendo? São expansões lá em semanal. Olha só, encontrei esse fundo. São os riscos brancos aqui, tá ok? Encontrei esse fundo e esse topo. Projetei, tá vendo, ó? Olha que bacana, cara. Quando a gente fala desses macro aí, ó. Olha que show, ó. Beleza. Tá vendo essa vela aqui, ó? Ela rompeu, não rompeu ali? Rompeu. Cara, então a gente tem um rally pra frente aqui de quase 5 mil pontos, ó. E olha lá onde a vela foi, ó. A velinha verde, ó. Olha lá, velho. Ele testou e voltou, ó. Então é para isso que a gente marca aí. Show de bola? Vou voltar no M15 lá. Beleza. Então, ó, quantos pontos deu? Pô, acho que deu 1.000 e pouco, 2.000 pontos. Então, ó, deu 2.800 pontos, mais ou menos aí. Tá ok? Vai reclamar de um trade desse que você saiu ali e ele tá caindo ainda? Pô, cara, não tem por que você reclamar, né? Você já fez um belo de um trade aí. Daria para ter entrado de novo? Ó, você saiu aqui, pum, saí. Beleza. Você quer entrar de novo? Vem aqui no 50, ó. Tá vendo, ó? Por que aqui? Porque. Ô, caramba, pera aí. Caramba, pera aí. Tá vendo aqui, ó? Beleza. Tá vendo aqui, ó? Se você saiu da operação aqui, ele voltou lá na zona neutra, tá vendo, ó? Olha só. Voltou lá na zona neutra tomar um fôlego para depois cair. Como a gente já sabe, né? O preço caminha em correções, né, cara? É difícil ele só ir. Então ele corrige e vai, corrige e vai. Enfim, aqui dava uma venda, ó. Uma próxima venda, ó. Nessa velinha vermelha aqui, ó. Porque ele rompeu aquele 50, ó. Se aqui é o meu canal de referência dessa pernada de baixa, né? Canal de referência. Opa, voltou para zona neutra. Voltou pro canal de referência. Pum! Venda na retomada de tendência. Já era para estar de novo nesse trade com quase 2 mil pontos aí, ó. Olha que maravilha, tá vendo? Mas que negócio. Opção. É uma escolha sua. Eu já fiz um belo trade, eu saio fora. Que negócio. Opero pouco com qualidade, velho. Não fica tentando pegar tudo que também aumenta sua chance de erro, né? Mas enfim. Fica a critério aí, né? Da próxima entrada. Só tô pincelando a costurada. Então, 2.800 pontos aqui pra mim tá maravilha, meu amigo. Ô, caramba. Tirei a linha aqui. Então, maravilha aí, ó. 2.800 pontos. Cara, é muito capaz que ele tá indo buscar outra expansão aqui embaixo. Então, GBP USD, né? Agora foi o SDJPY. Lá em. Deixa eu pôr em H1 aqui pra facilitar aqui, ó. Então, ó, também estou fazendo gerenciamento de macro aqui para micro, ó. Olha que bacana, ó. Eu tava aqui, ó, coloquei um fundo aqui e um topo aqui, ó, nessa paridade, o SDJPY. Beleza. Cara, se ele já rompesse dois níveis, ó, um nível, dois níveis, rompeu, para mim é venda. Cara, olha isso, cara. Olha que coisa linda, velho. Ele bateu milimétrico lá no, na minha expansão lá em D1 e voltou a subir, ó. Por isso que eu falo para vocês que é alvos, né? São alvos perfeitos aí, ó, para buscar, né? Que preço tende a buscar lá e voltar. Deixa eu ver aqui. Eu acho que é aqui em semanal, ó. Tá vendo, ó? Fundo. Adicione meu Insta aí também, galera. Que eu lá eu posto umas fotos. Bom, fundo e topo, ó. Coloquei. Beleza, tracei os canais, ó. Tá vendo, ó? Olha aqui, cara, ó. Ele veio, buscou certinho lá, ó. Pum! E já voltou, ó. Por isso que eu falo que são ótimos. Pô, rompeu aqui, Juninho? Rompeu, cara. Então, vamos buscar uma compra. Até o próximo nível, eu tenho 3.200 pontos de rally pra cima, cara. Pô, você quer arriscar mais? As tendências não são eternas também, né, cara? Então, esses pontos que a gente encontra aqui nos nossos estudos são ótimos alvos aí pra você sair, ó.
Você sai no TP aqui, pum, ele já reverteu tudo. Você viu que bacana? Então, são ótimos pontos aí para você buscar os seus TPs, né? Que aqui, ó, deu um tradezinho aqui de quantos pontos, ó? Pô, 1.270 pontos, cara. Beleza, saiu dessa operação. Qual que era a próxima? Se eu não tivesse saído aqui, velho, eu ia sair no 0 a 0. Você entendeu? Porque ele ia voltar tudo, ó. Mas maravilha. Qual que era a próxima entrada? Ó, um nível, dois níveis. A próxima entrada seria aqui de compra. Stop dois níveis abaixo. Pode estar tentando buscar aquele nível amarelo ali em cima, tá vendo? Ó, muito provável que ele vai bater lá, velho. Eu não sei quando, mas muito provável que ele vai. Você entendeu? Então, eu tô trabalhando bastante com esses alvos aí em diário, semanal. Tá ok? Então, o USD JPY. Bom, aqui foi um belo de um trade também, ó. O USD CAD, ó, que eu sempre falo, ó. Pô, deixa eu aumentar que tem muitos riscos aqui, cara. É, beleza. Aqui eu coloquei um topo, ó, e um fundo aqui, ó, onde segurou aqui o preço, tá vendo? Ó, topo, fundo. Projetei os canais, show de bola. Então aqui ele já tava vendido para mim esse mercado, né? Ó, um canal, dois canal, três canal, ó. Já tava abrindo no terceiro, no quarto aqui, ó. Eu entrei numa venda aqui, mas consegui sair no 0 a 0. Deixa eu só tirar dali. A gente conseguiu enxergar aqui, ó. Tá vendo, ó? Entrei numa venda aqui, porque, ó, o preço abriu aqui, né? No gap, ó. Ele fechou aqui e abriu aqui, ó. Daria a venda aqui nesse 50, porque o canal de referência. Daria aqui nesse 50%, ó. O trade chegou a dar 700, 800 pontos e voltou. Mas eu não peguei ali, acabei pegando mais embaixo. Essa pernadinha aqui eu consegui remover o risco. E ele voltou com tudo, cara. Olha isso. Que show. Por isso que eu falo para vocês usarem o subciclo, cara. Ele pode te salvar de vários stops aí, né? Então, não interessa a modalidade que você opera. Usar o subciclo aí é uma ótima aí, tá ok? Então, nunca deixe de usar. Pelo menos para tirar o risco da operação. Se você quiser fazer o gerenciamento pelo H1 a seco ou pelo time maior a seco, que nem eu faço aqui, também é válido, entendeu? É mais uma misturinha que eu fiz aqui, né? Mas vamos lá. Pô, saiu dessa ordem. Caramba, o que que eu faço agora, mano? Beleza. Um nível, dois nível. Opa! Já descaracterizou para nós essa pernadinha de baixo aqui, ó. Tá mostrando uma possível virada de mão aqui, ó. Uma possível reversão. Nossa, você sabia que ia dar um movimento desse? Jamais, cara. Eu nunca ia saber um movimento desse. O que eu sei é a minha repetição. A minha repetição fala isso pra mim, ó. Ele voltou dois níveis da tendência que tava. Opa, virou a tendência. Só isso que ele fala pra mim. E eu confio. Eu confio na estratégia e confio na tendência. Porque se ele reverteu dois níveis, já era. Aí eu vou embora com ele na mão virada. Ah, por que que você saiu ali, Juninho? Dava pra ter pego mais, cara. Dava para ter pego mais, cara, mas aquele negócio que eu sempre falo, alvos dignos aí, né, cara? Puta que pariu, cara, você vai chorar, bicho, que você pegou um trade de quantos pontos? Nem ouvi ainda. 5 mil pontos, meu amigo, 5.250 pontos. Por que eu coloquei próximo, velho? Você vê que essa expansão em H1 tá um pouco para baixo dela, do semanal? Então eu resolvi colocar nela, porque... Se ele bate aqui e volta a cair, pum, pelo menos ele já pegou o meu TP. E olha o nosso indicador, ó, tá forte a tendência de alta em todos os times. Provavelmente ele pode ir lá buscar outra expansão lá, ó, tá vendo aqui em cima? Provavelmente ele pode ir lá. Já rompeu ali, ó, pô, tem um rally pra cima aí, ó, de mais 3.700 pontos. Agora se ele for de uma vez, show. Agora duro se ele for corrigindo, entendeu? Aí complica um pouco a situação para buscar essa pernada, né? Mas... É, foi um belo de um trade aí, ó. Tentamos pegar a boa da semana, pegamos 0 a 0. Depois já retornou dois níveis. Lindo trade aí, ó. 5.200 e poucos pontos. Tá subindo ainda? Vou reclamar? Não. Já encerrei a minha semana. Entendeu? Então, eu só fico acompanhando agora aqui, fazendo alguns scalps. Mas enfim, eu gosto mesmo é do. Dessas boas das semanas aí, ó. Olha lá, tá caindo ainda, hein? Promete os resultados muito bons aí, uns trades, né? De início de semana. Porque no início da semana tende a dar um movimento forte, né, cara? Olha só, ele tá vindo buscar aqui certinho, ó. Então, cara. Desculpa. É, essa semana eu tô meio doente, cara. Meio com febre. Meu Deus do céu. Quarentena dentro de casa.
Mas vamos lá. Enfim, bom, as operações dessa semana foi isso. Eu já encerrei aí os trades já. Deu cerca de 9 mil pontos aí, mais ou menos. Então, cara, é show de bola, velho. Esse ritmo que eu venho fazendo aí, vocês têm acompanhado. Buscar a boa da semana, né? Ó, tá vendo? Ó, as boas, ó, do início da semana. Ó, o preço, quando ele pega uma direção e vai embora, tá vendo? Ó, se eu tivesse pego esse trade aí desde aqui de cima, ó, 11 mil pontos. Mas enfim, quando ele corrige, ele tira. Ou se você deixa o TP, você sai, tá vendo? Ó, a risca branca, ele saiu certinho no meu TP aqui, ó. Sabia que ia cair mais? Pô, não. Mas deu uma saída digna aqui pra mim, cara, com bastante ponto, velho. Então, você entendeu? 2.700 pontos, cara, você não pode reclamar. Tá maravilha aqui. Deixa eu só tirar esse alerta daqui que ele vai pegar. Então é isso aí, meus amigos. Eu vou deixar o link também do meu treinamento aqui abaixo. Muita gente pedindo pra dar uma prolongada aí no tempo, nos dias que eu vou deixar. Porque a galera tá com alguns imprevistos aí, vai pegar, vai adquirir nos próximos dias. Então, lá eu detalho, cara, de uma forma bem diferente do que tá aqui no YouTube, né? Eu detalho bem mais, fiz um passo a passo cabuloso mesmo, pra você absorvendo passo a passo mesmo, né? Regra por regra da estratégia, pra chegar lá no final você sair com o seu checklist, o checklist operacional criado, que é a maneira que você vai operar, que você vai seguir seu plano de trade aí, entendeu? Então, vou esticar mais uns dias aí, então corram aí para adquirir. Se quiserem também, depois que adquirir o treinamento, vai ter meu WhatsApp, você pode tirar as dúvidas comigo ou colocar num grupo aí só para quem adquiriu, tá ok? Mas a galera não tá querendo muito grupo, porque você sabe, né? Grupo consome muito tempo e, cara, é foda. Mas tá dada a informação, tá ok? O link do treinamento, o link da corretora também está abaixo para abrir a conta na corretora e da Neteller, para quem não sabe como sacar e depositar na corretora. Tá ok? Depois eu vou trazer um outro vídeo mais explicando a respeito da Neteller. Aí que ontem um amigo fez umas dúvidas aí, umas perguntas, tá? E eu vou tentar ajudar essa galera aí também. Tá ok? Então é isso, meus amigos. Deu mais de 9 mil pontos essa semana, levando um stop aqui mais ou menos, né? Levando, mais ou menos não, levamos esse stop aqui e aí a gente já conseguiu recuperar ele. Pô, se tivesse deixado mais, ó, tá vendo? Ó? Mas beleza, eu optei por sair aqui por causa desse nível aqui, né? Em semanal lá. Show de bola? Então é isso aí, galera. Vou deixar os links abaixo e deixa aquele like para fortalecer o canal. Deixa um comentário com a sua dúvida, qualquer coisa aí, para o seu feedback da semana, como tem sido aí. Então, para vocês verem aí, né? A nossa semana tem sido bacana aí, ó. Várias semanas para trás aí, a gente tá encerrando a semana logo na terça, na quarta-feira. Então, cara, não tem por que você ficar operando a semana inteira aí, depois você ter feito 9 mil pontos. Sei lá, cada um é cada um. Você pode entrar de novo? Pode. Mas eu gosto de fazer o meu lucro e rapa fora. Entendeu? Então, ó, essa, se eu tivesse costurado essa, teria dado também um belo de um trade, ó. Tá indo lá buscar, ó, tá vendo? Então, cara, é isso daí. Só queria agradecer os comentários da galera. Show de bola. É, a galera tá vindo com ótimos resultados aí, seguindo essa boa da semana que eu venho pegando aí, os nossos estudos semanais. Então é isso daí, meus amigos. Deixa aquele like maroto aí para fortalecer. E bora operar para a mesma corretora aí, né? Porque eu tô disseminando conteúdo gratuito pra galera. Então conto com vocês aí para dar aquela força pro canal aí, pro trabalho do canal. Show de bola? O curso tá aí. Caso você tenha alguma dúvida a respeito do treinamento, me chama aí no inbox do Facebook e a gente troca uma ideia. Show de bola? Mas o passo a passo tá infalível. Logo eu vou trazer os depoimentos da galera aí que tá fazendo o curso. Show de bola, meus amigos. Então eu quero encerrar esse vídeo aqui e até o próximo. Abraço!